Hoje teremos um treino de abdominais para qualquer pessoa fazer, mas com os devidos cuidados para as mamães que acabaram de ter seus bebês e precisam cuidar da diástase. Vida de Mulher está começando agora. Voltar com a barriga que você tinha antes, depois do parto, não é nada fácil. Eu já fiz um vídeo sobre diástase, então se você quiser assistir, clica aí na tela ou na descrição do vídeo para assistir. Hoje eu vou fazer um treino de abdominais para você fazer 2 semanas depois que você começar aquele treino de diástase, que é quando sua médica, sua obstetra, liberar para você fazer exercícios, tá? Então 2 semaninhas depois você continua fazendo aquele treino de diástase e inicia o treino de abdominais, tá? Porque esse treino é específico para as mamães que acabaram de ter neném? Porque tem alguns exercícios que a gente não pode fazer. Os com muita força, como abdominal total, os que têm rotação, que pode estimular o afastamento do reto abdominal, e também exercícios de prancha, não pode, tá, gente? Então vamos começar. O primeiro exercício, a gente vai precisar de uma toalhinha. Você pega uma toalha de rosto, dobre ao meio, que ela vai te ajudar. Eu quero que você visualize a sua parede abdominal voltando para o lugar. Esse exercício é muito bom também para quem já engordou muito, não só para quem ficou grávida e teve diástase, porque quem engordou muito e emagreceu também fica com diástase, tá, gente? Quem tem aquela barrigona de chope, emagreceu, fica com diástase. Mudança de planos, começou um temporal lá fora, a gente teve que entrar, mas vamos lá, começar. Você vai botar sua toalha nas costas e eu quero que você visualize seu abdômen fechando. Vamos lá. Abdominal curtinho, simples, ó. Bota a mão, fecha aqui e tenta botar a mão, seu abdômen fechando. O que que você vai fazer? Você vai fazer 10 segurando 3 em cima. Vai. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 4, 4, 4. 5, 2, 3. 6, 2, 3. 7, 2, 3. 8, 2, 3. 9, 2, 3 e 10, 2, 3. Se você tiver uma bola em casa, você pode usar a bola também, que você vai sentir bastante na bola. Tem que colocar agora meu microfone aqui dentro para ele não me atrapalhar. Ó. Agora eu quero que você bote a mão no seu abdômen e sinta tudo entrando e voltando pro lugar. Ó. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 4, 2, 3. Você pode usar a toalha também, tá? 5, 2, 3. 6, 2, 3. Se quiser, pode pegar e fechar. 7, 2, 3. Com a sua mão mesmo. 8, 2, 3. 9, 2, 3. E 10, 2, 3. Muito importante, quando você for fazer o abdominal, não deixe sua barriga assim, ó. Não feche e deixe a barriga frouxa. Você tem que contrair a barriga, colocar o umbigo lá pra dentro e sentir, ó. Colocar a mão e com a sua mão tentar fechar o seu abdômen, forçando ele, tá? Se você fizer já os exercícios de exercício pélvico antes, na gestação, você fez lá os meus exercícios de diástase, você também pode contrair a musculatura pélvica junto com o seu abdômen, tá? Próximo exercício é na parede. E você vai colocar suas costas toda, não pode deixar buraco, tá? Você vai colar suas costas na parede, afastar um pouco as pernas, um espaço mais ou menos de 2 pés, não precisa descer muito, colou as costas, colou o umbigo, e você vai contar, prende
a musculatura pélvica. Você vai contar até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Soltou. De novo. 2, 3, 5. De novo, até 10, tá? 3, 2, 3, 4, 5. Mais uma vez. Se quiser pegar a toalha, pode pegar a toalha, ó, e fechar. 2, 3, 4, 5. Tô falando, me perdi. Acho que eu tô no 7 agora. 7, 2, 3, 4, 5. Mais uma. 8, 3, 4, 5. Próxima. 9, 2, 3, 4, 5. E a última. 10, 2, 3, 4, 5. Coloca a mão no seu abdômen e sente ele fechando, tá? Toda vez que você contrair. Coloca lá, contrai, se precisar ajuda para ele voltar. Não esquece de colocar seu umbigo lá atrás, contrair bastante e prender a musculatura pélvica, tá? Próximo exercício no chão. Agora nós vamos fazer dois exercícios pro infra. O primeiro, nós vamos deitar. Os joelhos vão rolar pro seu peito, tá? Se você quiser colocar a mão embaixo do bumbum para ajudar, melhor. Ó. E volta devagar. Puxou e volta devagar. Contrai a barriga, hein? 3, voltou. 4, voltou. 5, voltou. 6, voltou. 7, voltou. 8, voltou. 9, voltou. 10, voltou. Quanto mais devagar você voltar, melhor. Lembrando que não pode deixar a barriga frouxa. Quem está com diástase, lembrando que qualquer pessoa pode fazer esse abdominal, mas quem está com diástase não pode forçar a barriga e ver aquele conezinho. Quando você vê aquele conezinho é porque você não está contraindo a barriga, tá? Você está deixando ela frouxa. Próximo exercício, você vai colocar seu joelho 90 graus, você vai descer uma perna, voltar, descer outra, voltar. Vamos fazer 20 vezes, 10 para cada lado. 3, 4, bota a mão na barriga, fecha aqui, ó. Se quiser usar a toalha, pode usar a toalha para ajudar a fechar mais. Ó. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Espero que vocês tenham gostado. Mais um treino para vocês. Se inscreve no canal, aciona o sininho para receber todas as novidades de primeira mão no seu e-mail. E a gente se encontra semana que vem com mais um Vida de Mulher. Até lá!